No último episódio de O Rico que Ficou Pobre... Não, não fui eu, não fui eu! Foi sim, foi sim, foi sim! Agora o David vai fazer o que eu quiser. David, eu já falei pra você, eu não tirei aquelas fotos. Foi você sim, Lotus, foi você, foi você, foi você. Eu adoro ver esses meninos brigando o dia todo. Lotus, olha pra janela. Que foi, David? Ai, aquela parece a Amandinha! Amandinha! Ops, acho que eles me viram. Ai, David, a Amandinha estava nos espionando esse tempo todo. Eu acho que foi ela que tirou aquelas fotos. É verdade, Log, só pode ser ela. Vamos chamar a polícia. O quê? Polícia? Ai, acho melhor eu dar no pé. Ah! Ah! Alô, policial? Alô? Você não vai acreditar em quem está aqui na nossa casa. A Bandinha, vem logo pra poder pegar ela. Nossa, tô bem pertinho. Já já chegou aí. Tchau. Gente, será que eu pego essa moto? Mas tem um probleminha, eu não sei andar de moto. Ai, eu vou ter que correr a pé mesmo. Olha só quem estou vendo ali na frente. Parece a Amandinha. Ai, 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 será que aqui é um bom esconderijo? Ela pensa que me engana atrás daquela árvore. Ai, meu Deus, ela me achou. Amandinha, parada, é a polícia. Ah! Vai, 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 vem cá, vem cá. Eu não vou deixar a policial me pegar. Eu vou fugir e depois vou dar uma lição naqueles meninos. Nossa, moça, por que você tá correndo tanto? Assim você vai ficar cansada. Ai, se alguém perguntar por mim, fala que você não me viu, tá bom? Uai, mas por quê? Você tá correndo de alguém? Eu? Eu não, não tô correndo de ninguém. Amandinha, aqui é a polícia. Vou falar pela última vez. Fique parada. Ué, você que é a Amandinha? Eu não sou a Amandinha, não. Então por que aquela policial tá correndo atrás de você? Correndo atrás de mim? Hã? Não, não sou eu, não. Tchau, tchau. Ei, moça, a Amandinha disse aonde ela vai? Então, ela não me disse nada, mas é melhor você correr, porque você é uma policial muito lenta. Eu sou uma policial lenta? Claro que não! Ei, policial! Nananana, você não me pega! Vem cá, vem cá, vem cá! Nossa, gente! Tá chovendo! Espero que fique de dia logo! Vamos esconder na ponte! Amandinha, Amandinha, Amandinha! Amandinha, Amandinha, cadê você? Cadê você? Cadê você? Acho que a Amandinha conseguiu escapar. A Tim! Hã? Ouvi alguma coisa, hein? Ai, eu acho que ela me viu! Amandinha! Ai! Ai! Essa parece uma boa casa para mim poder me esconder. Quem será que é? Oi, pois não? Oi, menina. Você tá sozinha em casa? Tô sim. A minha mamãe foi trabalhar.
Tem como me esconder... tem como eu ficar aqui na sua casa uns minutinhos? A minha mamãe disse pra eu não deixar nenhum estranho entrar aqui dentro de casa. Mas eu não sou nenhuma estranha. Eu sou a Amandinha. Olha só meu rosto de inocente. Ah, moça, não sei não, viu? Ah, obrigado, obrigado. Prometo que eu não vou demorar muito. Ei, moça, volta aqui! Esse sorvete é muito gostoso. Moça, você tá tomando o meu sorvete! Menina, a sua mãe não te ensinou a dividir as coisas, não? Ensinou, mas é o meu sorvete! Ai, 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 hein? Ai, acho que perdi a Amandinha. Acho que nunca mais vou achar a Amandinha. Como eu adoro assistir unicórnio. Ai, gente, eu tô com medo. Eu acho que eu vou chamar a polícia. Oi? Moça malvada da minha casa. Moça malvada? Só pode ser a Amandinha. Menina, menina, fala qual é o número da sua casa. 7. Tô indo pra aí agora. Tchau, tchau. Casa 7. É aqui mesmo. Ah, quem é que tá chamando na porta? É a polícia! O quê? Você chamou a polícia? Não! Cadê a Amandinha? Cadê a Amandinha? Ela tá lá embaixo. Corre! Amandinha! Amandinha! Vou pegar esse carro. Aquela montanha é o melhor esconderijo do mundo. Agora eu vou pular de asa delta e a Nicole nunca vai me achar. Acredito, a Amandinha escapou de novo. Amandinha, é você? Ai, não, gente. Eu acho que eu caí no lugar errado. Amandinha, você está pega. Eu vou te levar para a prisão agora.